Oração semanal de proteção, prosperidade e graças de 6 a 13 de agosto de 2023. Oração de Santa Irmã Dulce para seu milagre e de seus afetos. Amém. Intenções. Oração por proteção, graças e prosperidade, cura e libertação, a todos que oram conosco, aos nossos inscritos, membros, equipes de orações, e todos os afetos e entes queridos, por saúde física, mental, espiritual, livramento dos perigos da terra, dos inimigos carnais e espirituais, dos maus caminhos e más companhias, por prosperidade, por harmonia nos lares, por sucesso nos empreendimentos, no trabalho e nos estudos, pelos nomes e pedidos em nossas mídias sociais e nos comentários, atuais e passados, que todos sejam atendidos, em nome da Santíssima Trindade. Assim seja. Amém. Oração. Senhor Deus, toma conta, cuida de todos os participantes da família Orações Espiritualistas. Que o Senhor, na sua infinita bondade, derrame bênçãos sem medidas sobre todos que oram conosco, cada inscrito, cada membro, cada pedido de oração, e seus entes queridos. Que o Senhor guarde a entrada e a saída de cada um, que a unção do Espírito Santo seja derramada sobre cada vida, cada família, derrame sobre cada cabeça o óleo da alegria. Cure, Senhor, as nossas enfermidades. Dê a cada um o entendimento da Tua Palavra. Abençoe poderosamente todos os intercessores e anjos da guarda, cubra cada um com o Vosso sangue, revista cada um com as armaduras espirituais, guarda a cada um como a menina dos Vossos olhos. Cuida dos seus lares e famílias em nome de Jesus. Que neste momento cada irmã e irmão seja visitado pela vossa presença no nome do Senhor Jesus. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Oração milagrosa de Santa Irmã Dulce. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor nosso Deus, recordando a vós a serva Dulce Lopes Pontes, ardente de amor por vós e pelos irmãos, nós vos agradecemos pelo seu serviço a favor dos pobres e excluídos. Renovai-nos na fé e na caridade, e concedei-nos a seu exemplo vivermos em comunhão com simplicidade e humildade, pedimos, Senhor, que atendeis a graça que tanto necessito. Guiados pela doçura do Espírito de Cristo, bendito nos séculos dos séculos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Invocamos para nossa proteção, durante a semana que se inicia,
São Miguel Arcanjo e sua poderosa falange, Nossa Senhora Aparecida e seu manto protetor, e São Jorge Guerreiro e sua falange protetora. Estamos sob a graça de Deus Pai Todo-Poderoso, de Nosso Senhor Jesus Cristo, e do Divino Espírito Santo. Tenhamos uma semana protegida, amparada e fortalecida, em nome de Deus. Sintam-se bem, sintam-se perfeitamente bem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora sua vida está protegida, amparada, fortalecida e próspera, em nome da Santíssima Trindade. Ore conosco, diariamente, para assim permanecer. Sinta-se bem. Sinta-se perfeitamente bem. Amém. Seja bem-vindo ao canal Orações Espiritualistas, e receba as bênçãos de Deus Pai Todo-Poderoso. Nós oramos por você. Permaneça conosco em oração, deixando seu like, se inscrevendo em nosso canal, e compartilhando este vídeo. Obrigado por orar conosco. Que o Senhor te abençoe agora e para sempre. Amém.